as primeiras pessoas que estão entrando, por favor, dê um feedback com relação ao volume da música, se estão escutando bem ou não. Eu entro dentro de 2 minutos. Para as pessoas que estão vindo pela primeira vez, peguem um copo de água potável. Pessoas que estão vindo pela primeira vez, peguem um copo de água potável. Olá, vamos ser felizes, gratidão pela presença de todos, tenha uma linda noite, uma noite abençoada, uma noite de abundância, de muito descanso, revitalizadora. Eu quero bater na tecla de novo, bater na tecla novamente, porque eu acho que na hora que você se conscientizar disso, você não vai ter mais insônia. O que acontece na hora que a gente deita para dormir? Muitos sentimentos que você vivenciou durante o dia, eles voltam à tona, vão emergir novamente, tá? E o que que são sentimentos, né? Tem gente que tem dificuldade, inclusive, de saber o que é o sentimento, o que é a sensação física. Sentimento é o medo, a insegurança, a raiva, a intolerância, a impaciência, né? A tristeza, tá certo? Isso são os sentimentos, né? Se você permite que esses sentimentos venham na hora do seu sono, e aí o grande problema é que a gente não tem controle sobre os sentimentos, tá certo? Qualquer coisa que acontece no nosso mundo externo pode provocar esses sentimentos. Mas o fato é que na hora que você deita, se você permite que esses sentimentos venham, na sequência vem o pensamento, e esse pensamento vai se apegar a esse sentimento. Na hora que o pensamento vem depois e se apega ao sentimento, aí você vai começar a entrar no looping e não consegue mais sair desse processo. Aí o que acontece? Insônia. E aí você não dorme. Raciocina comigo para ver se faz sentido isso para você, tá? Então, o que vem primeiro não é o pensamento. Tipo, você pensa assim, eu vou sentir medo agora. Eu vou sentir tristeza. Eu vou sentir raiva. Eu vou sentir impaciência. Você não pensa isso. Tá certo? Ninguém é idiota e ninguém vai pensar uma coisa dessa, né? Então, eu agora vou sentir medo. Não, você sente medo. E por que você sente medo? Por N razões que acontecem fora de você e que disparam essa memória.
Isso vale para a tristeza, tá certo? Isso vale para a insegurança, isso vale para a impaciência e todos os outros. Então, primeiro vem o sentimento. Na sequência, milésimos de segundos depois, é que o pensamento entra e ele se apega a esse sentimento e aí a bagunça está feita. Tá, Tadashi, por que você está batendo essa tecla de novo? Porque uma das formas que você tem para administrar o sentimento, os sentimentos, é através da respiração e através da meditação. Então, se você que já vem fazendo relaxamento, esse relaxamento que a gente faz às 21h30, e que tem vários salvos no YouTube para você usar a hora que quiser, se você perceber, o começo do relaxamento é exatamente o que a gente faz na meditação. Por quê? Porque a meditação relaxa. Se a meditação relaxa, ela provoca sono. E aí, em vez de ficar focado na meditação, se a gente faz a indução como a gente faz para dormir, então você engata uma quinta e dorme. A meditação, ela te ajuda a se conectar com seu eu superior, onde você tem segurança, onde você tem fé, onde você tem coragem, onde você tem amor. E tudo isso ajuda exatamente a administrar o quê? O medo, a insegurança, a ansiedade, a raiva. E aí, na hora que você consegue respirar, tá certo? Entrar em meditação, o que que acontece? Você administra todos esses sentimentos que vêm logo de cara. Aí, você baixa a bola dos sentimentos. Consequentemente, o pensamento não tem nada para pegar. Se ele não tem nada para pegar, você desliga, relaxa e dorme. Esse é o mecanismo. Agora, eu vou conseguir fazer isso numa noite? Num relaxamento? É possível que sim, né? Tem várias pessoas dando depoimento aí que fizeram um relaxamento e estão fazendo todo dia e já pararam de tomar remédio, estão dormindo a noite inteira e, bom, não é todo mundo, né? Então, o que eu posso falar é, você precisa de disciplina e autoconhecimento, tá certo? Se observar para ver se isso que eu estou falando faz sentido para você. Então você precisa se observar, tá? Eu vou desligar os comentários aqui, porque tem uma pessoa que fica... para não aparecer esses comentários aí. Então, se observa, tá? E vê se o que eu estou falando faz sentido para vocês, tá bom? Para quem está vindo pela primeira vez, esse trabalho é para fazer de pijama, tá? Sentado na cama, encostado lá na cabeceira da sua cama, que é a primeira etapa. Acabou a primeira etapa, eu falo deita, aproveita que está bem friozinho, já entra para debaixo do cobertor, deitado na posição que você se sinta mais confortável, tá certo? É para dormir. Então, não precisa de ficar olhando para a telinha, você precisa de escutar o áudio, mas não tem que ficar assistindo e me vendo aqui na telinha. É para fechar os olhos e deitar numa posição confortável para dormir. E tem gente, que para quem está vendo pela primeira vez entender, que está usando o relaxamento para meditar. Está valendo também, mas o objetivo é deitar e dormir. Ponto, tá? Então, quem está na cama, sentado, encostado na cabeceira, quem está na cadeira, sustenta a sua coluna e alinha o queixo. Peguem o seu copo de água. Nós vamos
energizar a água, abençoar a água, depois tomar um gole, deitar e dormir, tá? Segure com as duas mãos, alinhe o queixo, mantenha o queixo alinhado e você vai levar os olhos 45 graus para cima, é olhar para o teto, certo? Então, mantenha o queixo alinhado, eleva os olhos e olha para o teto. E mantenha os olhos 45 graus voltados para cima. Mentalize os recursos e as qualidades necessárias para relaxar e dormir. Enquanto você vai mentalizando as qualidades, os recursos necessários para relaxar e dormir, você vai energizando, magnetizando a sua água com esses recursos e com estas qualidades. Por exemplo, o amor, a compaixão, a paz, a calma, a segurança, a fé. E mantendo o olhar 45 graus para cima, faça a sua oração para abençoar a sua água, para abençoar a sua noite, para abençoar o seu quarto. Você tem uma noite tranquila e revitalizadora. Em silêncio, faça a sua oração. Em silêncio, faça o seu pedido de uma forma específica de como você quer relaxar e dormir, incluindo a hora que você quer acordar amanhã. Beba um pouco de água. As pessoas que estão na cama, deitem-se de uma forma confortável, onde você consiga relaxar e dormir. Feche os olhos. Quem está na cadeira, feche os olhos.
Comecem a respirar pelo nariz e a soltar pelo nariz. Lembrando que quanto mais profunda for a sua respiração, quanto mais devagar for a sua respiração, e quanto mais amorosa por a sua respiração, mais fácil será a sua meditação, o seu relaxamento. Respire pelo nariz profundo e devagar e conte até três. Prenda o ar, conte até três e solte pelo nariz, contando até seis. E mantenha este fluxo de respiração profunda, devagar e amorosa. E sinta o ar percorrendo o caminho do nariz até os seus pulmões. E sinta prazer em respirar. Relaxe. Respire com a consciência de que esta respiração profunda, devagar e amorosa te relaxa e te ajuda a dormir. Caso venham sentimentos e pensamentos, agradeça por ele ter se manifestado e permita que o sentimento e o pensamento se vá do mesmo jeito que veio. E volte o foco para a sua respiração, que deve ser profunda, devagar e amorosa. Em silêncio, mais uma vez, faça a sua oração para abençoar a sua noite, para abençoar o seu sono, para abençoar o seu quarto. Uma oração para que você tenha uma noite tranquila e segura. Thank you.
relaxa os pés e as pernas. Permita que os seus pés e as suas pernas relaxem, se soltem e adormeçam. Relaxe o quadril, relaxe o abdômen, permita que o seu quadril e o seu abdômen relaxem, se soltem e adormeçam. Relaxe o tórax, os braços e as mãos. E permita que o seu tórax, os seus braços e as suas mãos relaxem e soltem e adormeçam. Relaxe toda a musculatura das costas e permita que toda a musculatura das costas relaxe, se soltem e adormeçam. Relaxe os ombros, a nuca e toda a musculatura do rosto. Permita que o seu ombro, a sua nuca e toda a musculatura do rosto relaxem, se soltem e adormeçam. Pessoas que estão deitadas, que durmam profundamente e que amanhã, quando acordar, esteja com uma sensação de saúde e de vitalidade. As pessoas que estão sentadas, abram os olhos . Nós nos encontramos amanhã às 6 horas da manhã. Gratidão. Até amanhã.